Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Fonte de paz pura.
irmão Gaetano Bernard, que era o nome dele, né? O nome de batismo. Ele nasceu exatamente no dia 22 de junho de 1929. Isso significa que estaria fazendo 90 anos agora, dia 29 de julho, dia 22 de julho, próximo agora. Nasceu na cidade de São Jacinto, lá no Canadá, na província de Quebec. Os seus pais, o Sr. Alfredo e a Dona Delima. O Gaetano entrou no Juvenato no dia 29 de agosto de 1943. Então, posto notado, ele começou exatamente no ano de 1945. E o ano de 1945 foi exatamente o ano que os irmãos chegaram aqui no Brasil. E a sua primeira profissão religiosa aconteceu exatamente no ano de 1946. De 1951, no dia 11 de julho, então ele faz a sua profissão perpétua. E quando é que ele chega no Brasil? Exatamente em 1957. Ele chega no Brasil, na cidade do Rio de Janeiro, em 1957, e de lá para cá, muita mudança, muita caminhada, muitas casas, ele mudou para cá, mudou para lá, foi sempre servindo o povo de Deus, servindo a necessidade da congregação e do instituto, da província do Brasil especificamente, nas mais variadas casas. De 57, já chegando no Brasil, até 59, morou aqui em Paraguaçu, 59. De 1960 até 1962, ele foi para o noviciado. O noviciado naquela época era uma cidade de campanha. De 1963, vai para Marília, nossa casa, nosso colégio, nosso espaço de Marília, que já existia. De 1964, 65, volta para campanha. Lá em campanha ele continua no noviciado. 1966 e 1967, ele morava aqui em Paraguaçu. 1976 a 1980, então nesses 5 anos ele foi diretor e professor aqui na escola do Juvenal. E no ano de 1983, o irmão Gaetano é ordenado sacerdote pelas mãos de Dom José Alberto. E todos nós que o conhecemos sabemos que o irmão Gaetano, ele foi sempre essa alma boa, essa alma amada, essa alma querida, que gostava de todo mundo, queria todo mundo junto, queria todo mundo naquela dinâmica de cada vez mais vida. Então, do coração, irmão bondoso, irmão querido, irmão amado. De modo que todos nós aqui, se estivéssemos aqui, falaríamos o dia inteiro de coisas de vida, de experiências fecundas e partindo a partir da sua existência, da sua vida. Portanto, é um momento de muita graça, de muita religião, para o Senhor Jesus, para o Senhor Maria, ao coração de Deus, que fez com que essa vida fosse premiada e que nós fôssemos premiados, que tivemos a grande oportunidade de conhecer, de amar e também de ter esse exemplo, esse potencial humano tão bonito, tão distinto, que o Mongaidão sempre desempenhou e sempre manifestou. Portanto, é assim que queremos manifestar aí o nosso carinho, nosso muito obrigado, né? Olha, sua vida valeu e ajude-nos a viver ainda com mais felicidade nesse destino, que é que estamos no caminho do processo. Bom, então, agradecemos por tudo isso e seguimos a nossa jornada, a nossa caminhada. Amém. Nas vossas mãos, Pai Clementíssimo, encomendamos a alma do nosso servo, com o vosso servo, Padre Caetano, com a firme esperança de que ele há de ressuscitar no último dia, juntamente com todos os que morrem em Cristo. Nós vos agradecemos todos os benefícios que vos dignastes conceder durante a sua vida terrena, como sinal da vossa bondade e da comunhão dos santos em Cristo. Na vossa infinita misericórdia, Senhor, abri a este nosso servo as portas do paraíso, e a nós que ainda vivemos na terra, dai-nos a consolação das palavras da fé.
até o dia em que nos encontremos todos reunidos em Cristo e possamos viver para sempre convosco na alegria eterna. Amém. Oh,
Amado seja o coração de Jesus. Amado seja o coração de Maria.